Bom, agora nós vamos ver o Kufu. É o tanque mais forte que tem no jogo. Um dos tanques mais fortes. Acho que é o mais forte mesmo. Cuidado quando for enfrentar esse personagem, cara. Cuidado. Cara, ele dá muito dano. Falando sério. Mesmo que venha 3, ele dá muito dano. E não dá pra você escapar. Toma cuidado. Se o cara souber jogar bem com esse cara, nossa, você tá ferrado. Porque ele pode cancelar os ataques a hora que ele quiser. Ele não tem limite pra cancelar, ele pode cancelar. Se você tentar fugir, ele pode fazer um ataque lá que ele se estica e pegar o C do mesmo jeito, não adianta. Se você usar escudo, ele faz a mão lá, que é o ult dele, e você fica atordoado do mesmo jeito, você não consegue fugir do mesmo jeito. É, sim, a ult dele não deixa quem tem escudo impedir o dano, por exemplo. Ele não vai dar dano no cara, mas só que o cara não vai conseguir fugir. Ele vai ficar atordoado do mesmo jeito, ele vai ficar lá no lugar, entendeu? Esse cara dá dano, cara. Se você estiver sozinho, cuidado com ele. Mesmo que você esteja em 2, você vai morrer. Ou 3. É que nem se você enfrentar o cara do macaquinho sozinho. É a mesma coisa. Ele dá muito dano. Cara do céu. Vocês vão ver o porquê que dá muito dano. Presta atenção. Xiao Dragonborn is here. É o tanque, sim. Eu acho que é o tanque mais forte que tem ele. Acho, não tenho certeza, porque. Welcome to Mobile Legends! Compre qualquer um, hein? 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed! Presta atenção. Você vai ver só. Eu nem fiz upgrade, né? Tem esse ataque aqui, ó, passiva, tá vendo? Eu não mostrei o da tigra lá, a passiva é a flecha, entendeu? Por isso que eu não mostrei. Se pegar, ele rouba a vida do cara, esse trem aqui. Assim, ó. Ó, esse é o de esticar, falei, não dá pra fugir, ó. E esse é a bola picante. Tá vendo? Ó, o cara tá desesperado, ó. Aí essa ult, ó. Esse tanque não é fácil de matar. Tá me ouvindo? Nenhum tanque é fácil de matar. Ainda mais esse aqui. Ele rouba a vida a hora que ele quiser e ele impede seus ataques. Olha só. Olha só. Se eu encostar nesse cara, ó. Fica, ó, a máquina. Ela vai correr, ó. Tá vendo? Ela vai correr. Só se ela puxar pra torre, ó. Mas o que, que ela vai fazer? Ela não vai dar dano em mim. Vocês estão vendo? Mesmo que ela puxe eu pra torre, não vai matar eu. Olha o quanto de vida que eu tô indo. Se fosse qualquer outro, aí teria morrido. Eu não vou ganhar não, é só pra mostrar mesmo os ataques. Você atravessa a parede, esqueci de mostrar isso. Presta atenção, tá vendo a parede aqui, ó? Você atravessa. Essa mão, ó. Quer ver? Essa ult, deixa a máquina lá, só pra mostrar. Se você empurrar o inimigo na parede, o inimigo não sai de lá, ó. Quer ver, ó? Deixa eu ver se dá pra ver isso aqui. Presta atenção. Tá vendo? Ele tá nessa direção da parede, né? Joga ele pra parede pra você ver, ó. Ele vai ficar atordoado por um bom tempo. Porque o outro, ele não demora nem um segundo pra atordoar. Olha a força desse trem, presta atenção. Ó. Ele não tira nada de dano. Vocês estão vendo que ele não tira nada de dano de mim, né? Vocês estão vendo, né? Agora você vai ver. Se eu quiser lutar sozinho contra esse cara, quer ver? Se eu quisesse lutar sozinho contra esse cara, agora daria. Porque ele não ia dar dano. Quer ver? Eu não vou matar ele, só vou mostrar que ele não dá dano. Vai. Tá vendo? Tá vendo? Se fosse qualquer outro, teria morrido com 2 golpes. Deixa eu só derrotar a Max, senão vai ficar destruindo as torres lá. Deixa eu recuperar a vida, porque eu não sou imortal, né? Eu sou forte, mas não sou imortal.
Vamos? Não importa que ele tire mais dano que eu. Por quê? Eu posso roubar a vida dele na hora que quiser. E mesmo que eu não pudesse roubar a vida, posso fazer isso aqui, ó. Tá vendo? Se eu fizer esse golpe de bater, vai tirar bastante vida, ainda mais se eu carregar. E se eu fizer essa bola, o cara tá, fica desesperado. Porque o que, que tem de tão especial nesse ataque da bola do treco? O que acontece? Mesmo que o cara esteja usando escudo, vai puxar ele pra dentro e não dá pra você teletransportar o... Aqui, ó, quer ver? Ó? Deixa eu ler aqui, ó. Cadê? Fúria tirando bosta distante. Aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Inimigos tentando usar a habilidade de teleportar para se mover através de Kufra serão jogados para cima. Eles não vão conseguir teleportar. Eles vão ser jogados para cima. O Kufra vai pegar eles e vai jogar para cima com a bola. Não funciona, não adianta. A única coisa que você vai fazer é esperar e ver o que aconteceu. Ô, torre, para de atrapalhando. Não, deixa ele subir. Você viu que é difícil dele morrer, né? Mesmo que o cara bata... Você viu quantos golpes que ele deu e não matou. E olha que ele é extremamente forte quando ele tá no nível máximo. Vocês viram que ele tá no nível máximo a máquina. Olha aqui, ó. A máquina tá nível 15, ó. Tá vendo? Tá no mesmo nível aqui, ó. Ela já comprou tudo. As habilidades. E esse aqui é forte. Toma cuidado, mano. Ele é um dos mais fortes que tem do jogo. Ainda mais fazer pro grande desses treco aqui, ó. Se fazer upgrade desses trem aqui, meu... Nossa, pior ainda. Eu vou mostrar um negócio. Esse vídeo vai ser um pouco grande, mas é só pra mostrar. Quer ver? Nossa, essa máquina tá enchendo muita paciência. Tem como parar ela, não? Espera um pouquinho. Só um pouquinho. Só um minuto só. Vocês estão vendo que eu não tô usando a torre, né? Vocês estão vendo. Não adianta, mesmo que ele bata você 300 vezes. Ele não mata. Mesmo que ele lute contra o Tammuz, que é um dos mais fortes, ou qualquer outro. Ele não vai morrer tão fácil que nem qualquer outro personagem a morrer. Por exemplo, se for um Minotauro, ou se for, deixa eu ver aqui, o macaquinho com certeza. Ele, talvez ele morresse mais rápido que o Minotauro. Talvez, não sei. Mas esse aqui aguenta mais o Tammuz que qualquer outro. Mesmo que dá até pra fazer um empate ou vencer, não sei. Depende de como o cara joga. Agora presta atenção que eu vou fazer lá em cima. Presta atenção. Que eu vou fazer com esse cara de Ciclope aqui, ó. Esse vídeo vai ser um pouco grande, mas só pra mostrar. Presta atenção. Ó. Vai, vai. Ataca, ataca. Olha só o dano. Fica vendo o dano. Ele deu dano em mim? Não. E olha que se você jogar sozinho, ele dá bastante dano. Deixa eu ir lá atrás dele, senão ele vai destruir a base. Eu vou perder. Agora você tem coragem, né? Você é igualzinho o jogador online. Agora você tem coragem, tá, né? Quando eu tô sem vida, outra coisa, né, meu filho? Vai embora. Quando eu tô sem vida, você tem coragem, né? Era só pra mostrar. Ele, é que nem eu disse, ele é forte, só que ele é imortal, né, mano? Por exemplo, uma vez... Presta atenção. Eu já testei ele em uns quatro personagens, no Argus e nos outros. O Argus, ele, quando ele faz aquela ult dele, vocês sabem, ele fica imortal, né? Por 5 segundos. Se eu fizer essa bola, o Argus não pode pegar eu. Por que que... A não ser que eu caia no chão. Aí é outra coisa. Aí ele mata eu. Mas ele vai demorar pra ele fazer isso, né?
Mas com 5 segundos é difícil ele matar eu. Como que vai fazer isso? Pra ele matar ele precisaria de uns 15 segundos, porque ele precisa dar muito dano mesmo pra matar quando tiver no. Ô Zilong! Você quer lutar, né? Ô Torre, para de atrapalhar nossa luta! Por exemplo. Nossa, esses monstros que não pa. Vai lá, vai, bichinho. Eu tirei ele sem querer. Por exemplo, você sabe que o Argus. Ele que vem dizer que eu não falei. Mas só quando eu fizer aquela bola. Sabe essa bola que eu faço aqui, ó? Ele precisa, ele tocar em mim pra descer, pra ele matar eu, não é? A maioria das vezes ele não toca em mim quando eu faço nesse trem. Por quê? Porque ele tem. Eu tô pra cima dele. Nossa, que sacanagem esses bichos. No one can stop me. Aí. Let's see what's beneath these bandages. Mesmo que eu não dê muito dano. Mas esse aqui dá muito dano, nossa senhora. Esse é um dos mais fortes que tem no jogo. Do tanque mais forte que tem. O Argus é forte também, mano. É um dos mais fortes também. Mas só que ele não tem muita defesa, né, mano? Ele morreria. Se fosse pra lutar normal, de igual pra igual normal, ele perderia. Talvez. Se o cara souber jogar bem, mas esse aqui ia ser difícil dele matar. É por causa que não é qualquer nível, né, mano? O que acontece? Não tem só esse ataque. O que acontece? O que dá pra fazer quando o Argus tá imortal? Presta atenção. Esse aqui, a maioria dos ataques dele é eficaz contra ele. Por quê? Presta atenção. Tem três jeitos de você deter o Argus. Parando. Correndo, né? Ou imobilizando. Nossa, esses monstrinhos já tá me irritando já, cara. Sai. Eu vou destruir aqueles treks, senão ele vai destruir aqui a torre. Aí não vai ter o que fazer. O Argus, que eu disse, ele vai uns 300 mil de dano quando ele faz aquele negócio lá. É que não falei, os ataques do meu carinho, esse aqui ó, ele imobiliza ele por um tempo. Se eu acertar ele na parede, dá tempo de eu correr, entendeu? Mas só que, como eu tô com esse cara, dá pra mim combinar todos os ataques junto pra impedir que ele faça alguma coisa. Os três ataques imobilizam o cara, entendeu? Com esse aqui mais fácil de derrotar ele. Por que que eu falo isso? Porque o Argus recupera a vida quando eu dá dano nele, né? Mas só que eu não dou dano. Como é que ele vai tirar tanta vida de mim, entendeu? Ele absorve tanto de dano que tu dá nele, mas eu não dou dano. Eu não dou muito dano, eu dou bastante dos tanques, só que não. Mas não dou tanto dano assim, que nem o Thanos dá. Mas dá pra derrotar qualquer um. Mesmo assim, se souber jogar. Sim, já derrotei a máquina com o Argus. Sim, já derrotei com ela fazendo esse ataque que ela de ficar invencível. E olha que eu coloquei ela no difícil. Quando você coloca isso, a máquina vai usar o Argus, vai ficar invencível, vai ficar tirando os 300 mil de dano. Mas ela não vai poder tocar em mim quando eu faço a segunda habilidade. Ela só vai poder tocar em mim quando eu tocar no chão. Mas só que até eu tocar no chão, ela já perdeu o efeito da habilidade. Não dá tempo de fazer as coisas. Destruction is the start of my role. Stop me!
Acho que era só isso que eu ia falar, né? Não. Pra esse aqui, chega, senão o vídeo fica curto. Mas dá pra vencer, sim. Só saber jogar qualquer personagem que dá pra vencer. O Argus também é muito forte. Se eu conseguir... Acho que talvez depois eu faça... Ah, esquece. No vídeo. Mas esse aqui é um dos mais perigosos que tem dos tanques. Que nem o Argus. O Argus é um dos soldados mais perigosos. O Tamus também. Aquele molequinho lá, esqueci o nome, acho que é Harry. Também é um dos magos mais perigosos. Tem uns par de personagens aí, mano. Depois eu mostro eles. Só pra testar. Por isso é só. Só mostrar o nível do Kufra aqui e depois eu vou mostrar dos outros.